Oi, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje eu vou gravar um vlog da minha noite. Hoje é domingo, agora são 8h20 mais ou menos da noite. Vou gravar um pouquinho pra vocês do meu restinho de domingo. E agora eu tomei um banho e eu vou fazer uma máscara no meu rosto. Eu estou passando por uma fase cheia de espinhas. Eu tô testando um hidratante novo no meu rosto e talvez ele não esteja se adaptando muito com a minha pele, por isso tá saindo bastante espinha. Mas eu vou continuar testando para ver se é ele mesmo ou não. Agora, depois de um banho super relaxante, eu vou passar uma máscara no meu rosto. Eu nunca fiz isso, gente. Nunca coloquei máscara no meu rosto. Meu Deus, isso é super molhado. Já lavei meu rosto com sabonete. Gente, que coisa estranha. Nossa, é muito refrescante isso. Primeira vez na minha vida que eu estou fazendo isso. Eu recebi essa máscara na minha caixinha da Glambox. A Glambox é uma caixinha de assinatura mensal, então você paga um valor pequeno por mês e recebe todo mês na sua casa uma caixa cheinha de produtos para você usar na sua pele, no seu cabelo, nas suas unhas, maquiagem. Então é super legal. Para quem quiser assinar, vou deixar o meu cupom de desconto aqui na descrição, que dá R$ 80 de desconto no plano anual. Você ganha brindes também. E vou mostrar para vocês rapidinho como vocês fazem para assinar, que tem muita gente que tem dúvidas e me manda lá no meu direct do Instagram. Então vou colocar aqui para vocês rapidinho como que faz para assinar. Eu assinei usando a cuponomia, daí eu consegui ganhar um desconto porque eles têm cashback. Então, para você assinar, entra no link que tá aqui na descrição, se você ainda não assinou. E aí você se cadastra com o meu link na cuponomia, porque você vai ganhar R$ 5 para depois você sacar na sua conta bancária. Depois que você fizer o cadastro, você vem e digita aqui na cuponomia mesmo, Glambox. Porque eles têm parceria com a Glambox. E aí você vem e clica em ativar o cashback. Porque assim que você fizer o cadastro e assinar o plano da Glambox, eles vão te devolver R$ 5 da sua assinatura. Então é muito legal. Você já vai ganhar R$ 10. 5 por ter se cadastrado e 5 por ter o cashback. Então você clica aqui e ele já manda você lá para o site da Glambox. Entrou aqui no site, aí você clica em Eu Quero. E aí você escolhe o plano que for melhor para você, o que compensa mais, como sempre eu sempre falo aqui para vocês que compensa muito é o anual. Então você clica para assinar. E aí aqui você vai colocar no cupom, ó, clica aqui para adicionar meu cupom, que é Letícia Costa. E aí você vai ganhar o desconto de R$ 80 na sua assinatura, que é diluído nos meses. Então vai cair para R$ 12,61,23. E aí você finaliza o pagamento com os dados do cartão, os seus dados e tudo mais. É super simples e vai chegar rapidinho aí na sua casa uma caixinha recheada de produtos. E todo mês você recebe uma caixa diferente, personalizada. É muito legal. Eu adoro tirar um tempinho do meu domingo pra me cuidar, me preparar pra minha semana. Vou passar o restinho do produto que tá na minha mão no meu pescoço. E agora eu vou deixar minha máscara agir por 20 minutinhos. Enquanto isso, gente, eu vou dar uma organizada no meu quarto, porque ele tá um pouco bagunçado e eu quero começar minha semana com ele organizadinho. Vou organizar minha cama também, que eu não organizei hoje, para começar minha semana com tudo. Essa semana eu quero postar vídeos todos os dias para vocês. Espero que eu consiga. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, te inscreva, mulher, porque eu vou postar vídeos bem legais aqui para vocês. Então, não percam. E se você ainda não me segue no meu Instagram também, vai lá me seguir, que é esse aqui que está aparecendo na tela. Prontinho, organizei meu quarto. Fazer a cama dá assim uma sensação de alívio tão boa. Tô parecendo uma louca, né, gente? Me desculpem. Mas já deu o tempo da minha máscara. Esperei 20 minutos e vou tirar. Que sensação de alívio maravilhosa.
cabelo, que foi um produto que eu recebi na minha caixinha da Glambox também, desse mês de abril. Ele tem D-pantenol, ômega 3, ômega 6, ômega 9, vitamina E e vitamina B5. E ele tem um cheirinho muito gostoso de uva. Então eu vou pegar aqui um pouquinho. Ai, cheirinho gostoso. E vou passar no meu cabelo. Eu não passo muito, porque senão o meu cabelo fica encebado a hora que eu seco. Bom, gente, tô aqui então com o meu pijaminha. Eu amo esse pijama da Playboy. Eu tenho ele, ó, há anos e ele é perfeito. E aqui em São Paulo tá um pouco frio, então eu tô dormindo com ele esses dias. E agora eu vou comer, são 9 e pouquinho da noite, eu vou fazer uma pipoca, vocês sabem que eu amo pipoca. E vou mostrar pra vocês bem rapidinho como que eu faço, porque no último vlog que eu postei aqui, algumas pessoas pediram pra eu mostrar como que eu faço. Já adianto, gente, que não é uma pipoca fit. Basicamente, você vai colocar uma panela no fogo médio pra alto. E aí eu faço com margarina, por isso que não é fit, mas até hoje eu não consegui fazer de outra forma com que ela ficasse bem crocante. Sempre quando eu fazia de outra forma, ela ficava super dura, super seca, aí eu não conseguia comer. Já fiz com óleo, já fiz com manteiga, já tentei fazer no micro-ondas sem nada e nunca funcionou. O único jeito que fica boa mesmo é com margarina, então eu coloco um pouco de margarina, não coloco muito. E aí espero ela derreter, coloco o milho, tampo a panela e fico mexendo a panela sem parar para não queimar. Então é muito simples, muito fácil. Depois eu coloco só uma pitadinha de sal assim para dar um pouquinho mais de sabor. E fica maravilhosa, eu amo muito. Eu gosto de acender meu abajur, apagar a luz. E o quarto fica super aconchegante. Então ó, fiz minha pipoca. Estão servidos? Enquanto eu como minha pipoca, eu vou procurar alguma coisa pra assistir na Netflix. Vocês têm alguma dica de filme, de série pra eu assistir? Porque eu terminei Good Girls, amei, já quero a próxima temporada. Mas, enquanto isso, eu tenho que ficar procurando coisas novas pra assistir. Então, eu vou caçar alguma coisa aqui e vou comer minha pipoquinha. E esse é meu jeito preferido de passar o final de domingo, comendo pipoca, assistindo filme ou séries. Eu amo muito. Só faltou o boy, né, pra completar. Então vou comer aqui, depois eu volto. Comi toda a minha pipoca e não consegui achar alguma coisa pra assistir na Netflix. Então eu tô assistindo esse desenho na Disney, que é Os Vizinhos Green. Eu gosto muito desse desenho. É super infantil, mas eu adoro, assim, é bem divertido. E agora eu vou comer uma salada de fruta que meu pai fez. Tem manga, maçã, pera, laranja. Vou comer aqui e daqui a pouco mostro mais pra vocês. Agora são 11 da noite e tá passando um desenho que eu gosto muito na Disney, que é Gravity Falls. Eu falei dele pra vocês no último vídeo sobre como que eu aprendi inglês sozinha. Se você não assistiu, corre lá pra assistir. Então eu adoro esse desenho. E agora eu vou secar meu cabelo. Vocês devem estar ouvindo um barulho de fundo, é porque minha mãe tá secando dela. E eu vou secar o meu também. Nem vou fazer escova nem nada, só passo com a mão pra não dormir com ele molhado. E depois eu vou mostrar pra vocês a minha rotina antes de dormir, que eu gosto bastante de fazer. E agora eu vou mostrar pra vocês o meu ritualzinho da noite, mais ou menos o que eu gosto de fazer. Depois que eu escovo os meus dentes, eu gosto de passar uma manteiga de cacau pra hidratar os meus lábios. Gosto de hidratar. Passo bastante mesmo pra hidratar bem. E depois eu passo esse hidratante aqui nos meus pés. Eu usava o Nivea de latinha, mas aí ele acabou. E eu comprei esse daqui, que é um creme mesmo, líquido. E eu tô gostando bastante dele, então eu passo ele nos meus pés. E aí depois, o que eu gosto de fazer? Eu tenho esse caderninho aqui, que eu deixo pra escrever
Toda noite antes de dormir, na verdade não é toda noite que eu faço isso, mas sempre que eu tô com vontade eu venho aqui e escrevo, que eu escrevo um pouquinho sobre o meu dia em inglês. Eu não vou mostrar pra vocês porque é muito pessoal, mas agora é isso que eu vou fazer. Eu gosto de escrever um pouco sobre como foi meu dia, de agradecer a Deus, agradecer ao universo pelas coisas que eu tenho, por quem eu sou, enfim. Então eu conto um pouquinho sobre o que eu tô sentindo no meu coração. Bom, e depois que eu escrevo no meu caderninho, tem dias que eu pego o meu livro para ler. Eu sempre gosto de estar lendo algum livro, e eu comprei esse livro aqui, O Poder da Autorresponsabilidade. Ele é um livro super pequenininho, assim, de bolso. Eu deixo ele do lado da minha cama. Então, tem dias que eu pego para ler, não é todo dia, mas eu deixo ele aqui do lado para sempre que eu tô a fim de ler. Eu dou uma lida nele e eu gosto super. Tô gostando demais desse livro. Eu vou começar agora o capítulo 2. Tô sem marca-página, então eu coloquei esse creme aqui. Vou começar o capítulo 2, tô na página 28. E eu já tô gostando muito, então às vezes eu pego pra dar uma lida nele. Ele é em português. Então eu mostrei um pouquinho pra vocês nesse vlog como é mais ou menos o meu restinho de domingo, o que eu gosto de fazer. E eu espero conseguir postar vídeos a semana inteira aqui pra vocês. Se você gosta de vlog, não se esquece de deixar muito like, deixar um comentário aqui, porque me incentiva demais a gravar mais vídeos pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo enorme, amo muito vocês. Até o próximo vídeo, que é amanhã, e tchau!